Ficou legal essa forma de você. Como eles estão juntos mesmo? Então, foram vacinados e estão isolados entre eles? Cana, ficou legal essa forma de você. Como eles estão juntos mesmo? Então, foram vacinados e estão isolados entre eles? Cana, ficou legal essa forma de você. Como eles estão juntos mesmo? Então, foram vacinados e estão.